dia, muito bom dia pra você. Iniciando a semana, segunda-feira tá na área, hein? 19 de dezembro de 2022. Bora começar mais uma semana especial, diferente. Primeiro impacto tava rolando. Passa a bola pra nós, 11 horas da manhã na virada do relógio. Tem VTV da gente começando a partir de agora. Começando pra falar do nosso quintal, do nosso dia a dia. Começando pra falar da notícia da nossa esquina, do nosso bairro, da sua rua. Da notícia que tem importância pra você. Tá aí nos assistindo, vai junto conosco até meio-dia. Aliás, falando em notícia, tem mais uma etapa da Operação Onça Preta do BAEP que tá rolando na nossa região, hein?